Atualize seu futebol com o Super Bomba Patch, versões para Android, PC, PS2, PS3, PS4, PS5, PSP, PS Vita e Xbox 360. O link está na descrição e você fica recebendo as atualizações que vão saindo dentro de cada versão. Acesse já e atualize o seu game. 100% atualizado, é ruim de aturar. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com Bomba Pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe Bomba Pet. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com Bomba Pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe Bomba Pet. O jogo duro, o jogo pegado. Bate bem na bola, hein? É um bom momento. Tenta chegar na linha de fundo. Só bateu! De cabeça. Anote. No futebol moderno e na vida, não existe espaço para o jogador palminha. Devia ter passado a bola para os companheiros em melhor posição. De cabeça. A tentativa com ele. A tentativa com ele. A tentativa com ele. Passamos de 15 minutos. Bem aberto, recebe. Leva local, tocar essa bola. Sai tocando. Ele. Boa bola. Sensacional para fazer a defesa. E essa bola saiu pela linha de fim do escanteio. Vai para a cobrança do escanteio. E essa bola saiu pela linha de fim do escanteio. E vai para a cobrança do escanteio. A cobrança, uma bola cheia de efeito. Faz o toque mais atrás. O toque mais atrás. De cabeça. Ela vai subindo mais uma vez. E aí é um sufoco danado para a zaga do... Tenta chegar à linha de fundo. Se o papo é futebol, é melhor deixar com quem entende, hein? E isso você vê no Arena SBT. Barato Arena SBT. Apresentação do nosso Benjamin Bach, toda segunda-feira, coloque na agenda, às 11h45 da noite. 11h45 da noite, toda segunda-feira, Benjamin Bach, humano, mano de mulher maravilha ontem. Coisa horrorosa. Você tem o Emerson Sheik, você tem o Cicinho, você tem grandes convidados. Arena SBT, toda segunda, 11h45 da noite. Converse com a gente, Libertadores no SBT. Você que está aí na sua poltrona, no seu sofá, tá...
tudo como começou, 0-0. Não tivemos gols, mas até que a partida foi boa no primeiro tempo. Espero que melhore para a segunda etapa. No campo do SBT, partiu. Tenta chegar à linha de fundo. Bateu! Pegou mal demais na bola, na orelha da bola, e ela vai pela linha de fundo. Já fazendo o toque mais atrás. A bola que se passar faz estrada. Faz o lançamento. O jogo começa a ficar mais truncado, hein? O jogo começa a ficar mais pegado, mais truncado. Já vai subindo mais uma vez. Já vai subindo mais uma vez. Passamos de 15 minutos. SBT, a TV que tem torcida. Claro! Conte com a internet da Claro em casa ou no celular. Bem aberto, percebe? Vocês acabaram de ver o manual como fazer uma tabela. Grande jogada do Brasil. Já vai subindo mais uma vez. Tenta sair jogando. Tenta chegar à linha de fundo. Bateu! Ali a bola colocada pela linha lateral. Ganha arremesso lateral aí. O cara matou mal a bola e quase vai acabar matando o time desse jeito. O torcedor de raiva também. Vai rodando a bola, vai tocando bem agora, esse é o jogo. Olha que bonito, que bela troca de passe. Levantamento feito, bola perigosa, toque de cabeça. Você curtindo a Libertadores em todo o Brasil através do SBT. A galera no Paraná através da Rede Massa. A galera em Recife, Caruaru. 1-0. 1-0. Um pouquinho mais de garra e de superação, talvez o resultado fosse melhor que esse.